Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Galera, olha aí, ó. Começamos a pintar, né, Fernando? Começamos a pintar, tá? Estamos do lado, estamos em cima no galpão antigo nosso, antigo, fala assim, galpão mais velho, tá? Vou andar um pouco pra vocês verem, tá? Olha aí. Então aqui é onde fica o T6, onde fica o P90. E do lado aqui, pra vocês terem uma noção do tamanho que ficou o nosso galpão. Esse galpão de cara, Fernando, parece galpão de brincadeira, né? Ficou muito grande, ó. Dá uma olhada, nosso galpão. Então, pra vocês terem noção, ó, nós estamos no telhado do galpão antigo. E o galpão novo passa mais. Tem o que aí, Fernando? Uns 4 metros pra cima aí? Mais ou menos? 4 metros no leitão. É, mais ou menos 4 metros no leitão. Vai dar uns 3 metros, 3 metros e meio, mais ou menos, nos pilares, tá? Mas no leitão dá uns 4 metros. Pra vocês verem a diferença de tamanho, tá? Muita gente falou assim pra mim, João, mas é... Você tá fazendo o seu galpão muito alto. Não é, na verdade, o galpão que eu tenho aqui é baixo, tá? É 3 metros e meio... 3 metros e meio de vão livre, de pé direito, esse galpão que tá aqui em cima. Então o que acontece é... você guardar qualquer coisa um pouquinho mais alta, não dá certo, pessoal. Não dá certo. Né, Fernando? É. Você pega uma colheitadeira aí que mede 5 metros. Que jeito, né, Fernando? Tem jeito, né? Não entra, né? Então tem que deixar pra fora. Daí vocês estão vendo todos os equipamentos pra fora aí, porque tem que esperar 21 dias... depois que foi feito o piso, que vocês viram o último vídeo do galpão pelo piso que foi feito, esperar 21 dias pra gente entrar com máquina dentro. Então, estamos aí, essa semana vai fazer 15, então mais uma semana só, Fernando. Mais uma semana só, né, já tá entrando lá dentro. Tá, pessoal? E a gente começou a pintar. Vocês viram, a gente fez uma seleção de cor já. E a gente escolheu essa cor, eu vou mostrar pra vocês, ó, essa cor pro lado de fora, que é uma cor um pouco mais clara, um cinza, vamos pintar cinza. Que é uma cor que meio que se camufla aí, vamos dizer, com o bloco, né? Então, ó, cinza aqui, ó, o cinza do bloco, ó, o cinza esse aqui é mais ou menos a mesma cor. Então a gente não precisa dar tanta mão, tá? Não precisa dar, cobrir tanto, tá? Se bem que eu tô achando, Fernando, não sei se vai precisar dar duas mãos de tinta aqui, viu? Dá uma olhada, pessoal. Pra puxar bem, acho que não precisa dar duas mãos de tinta, não. Porque, ó, tá cobrindo bem, Fernando. E pro lado de fora não precisa tanto luxo, cara. É. Né? E... É mais pra repeler a umidade mesmo. E repeler a umidade. Então, ó, era bem mais ou menos na cor do bloco. Por que, né, pegamos isso? Porque uma que a gente não precisa cobrir tanto. Então, imagina se fosse um cinza muito escuro. Ia ter que cobrir bastante, tá? E outra que também não forma tanto calor, vamos dizer assim, né? Porque ela, a tinta mais escura, ela pega mais luz, né? Então ela segura mais luz. Então também ela absorve mais calor, tá? Então um cinza claro, quase da cor do próprio bloco aí. E a gente vai começar a pintar. E começamos, né? E sempre lembrar que tem que começar a pular de fora. Por quê? Aqui é uma tinta impermeável que a gente está usando. E essa tinta impermeável, ela evita de a chuva bater aqui e levar a umidade para dentro. Porque o que acontece, pessoal? Quando cai a chuva bate aqui primeiro e sai o sol, o primeiro lugar que seca é pro lado de fora, porque o sol, ele esquenta pro lado de fora. Por lado de dentro, como não bate sol, a umidade vai tudo para dentro. Daí sabe aquelas manchas, depois eu vou mostrar lá dentro para vocês, mas sabe aquelas manchas de calcário, de cal que sai do bloco? Então aquelas manchas vai tudo para dentro, porque a umidade leva aquelas manchas para fora. Olha, falei, a mancha vai para dentro porque a umidade leva a mancha para fora. Bom, vocês entenderam, tá? Mas é isso aí. Então tem que começar a pintar pro lado de fora primeiro, para depois ir para dentro. Então aqui estamos, tá? O Fernando já pegou de um lado a parede, eu peguei do outro. Aqui é a parte um pouco mais fácil, né, Fernando? É. Agora a gente tá liberando esse serviço aqui, pessoal, porque a gente pintando essa parede aqui, ó, desse lado aqui, a gente já consegue pintar o lado de dentro. Então a gente vai levando pronto, o lado de fora, o lado de dentro, o lado de fora, o lado de dentro. E vamos ver depois, se mudar alguma coisa, vocês vão ficar sabendo aí, tá? Já foi feito o recorte, aí em cima, o Luiz fez o recorte. E agora, bora pôr a mão na massa, tá? Vamos pintar aí, vamos ver o que vai dar, vocês vão ver a gente pintando. E olha aí, eu já fiz cagada aqui, dá uma olhada. Olha lá, olha lá. Caiu pouca tinta, graças a Deus.
Não, já tava fazendo besteira já. E é isso aí. Alto, né? Galpão alto pra caramba. Olha, casa da minha mãe, né? Aqui é o bairro onde nós mora, certo? E você tá vendo aquelas terras que tá tudo dessecado lá, ó? Lá o pessoal plantou tudo eucalipto. Onde tá dessecado, o pessoal plantou eucalipto. Essa cana verde é cana minha. E é isso aí. Bora agarrar, bora fazer serviço. Aí, galera. É assim, a rotina é assim. Não pôs ainda. Ainda não pôs. Não deu pra pôr, né, Dimas? Por quê, filho? Da concreteira até aqui dá 30 km. Você acha que os caminhões vêm tudo uma vez só? Os caminhões vêm separados, né? Você não consegue assentar, alinhar. O concreto seca muito rápido. Entendeu? Esse que é o problema. Ai, é chatrena aqui, pessoal. Daí os tetos do banheiro nós já pintamos com cinzinha bem claro. Sabe aquele cinza que é bem, parece branco? Sim. Pintamos o teto com aquele lá. Teto do banheiro, teto lá debaixo da oficina. Por curiosidade, o que é o buraco ali do banheiro? Guarda-tranqueira. Porque, tipo assim, se fosse embaixo da escada é o banheiro, né? Se a gente fosse fechar a escada, ia ser um lugar que... Perdeu. Eu falei, extensão, coisa que você não enfia. Não quer que aparece no vídeo, você põe tudo lá. Enfia lá embaixo. A ideia nossa é fazer duas bancadas lá, né, em L, e fazer um... Já fazer até um botequinho ali, né, João? Eu tô com... O Fred Homem que fez, né? Do jeito que eu vejo ele no vídeo, é capaz de... Você viu lá do Fred Homem? Eu não sei quem me falou. Agora, o piso eu não vou... O pessoal falou assim, passa resina, você quer dizer, não, vai pra pôr máquina, não adianta. Não adianta. Se fosse uma loja, né? Né? Se fosse uma loja, alguma coisa assim, beleza. É que ele tem durabilidade de 10 anos. É, então... É caro, 10 anos. Porque ele é pouco, né? Foi o único cuidado do piso aqui, ó. É só pra... Só pra não... Na hora de abaixar o implemento, essas coisas, não fazer buraco do resto. Sim. Olha lá, aproveita, faz a propaganda sua aí, ó. Ó, eu tô liberando pra você. Eu tô gravando aqui, turma. Ele falou, ninguém foi falar do meu serviço. Ó o serviço do Dimas aí, turma. Quem fez o telhado foi o Dimas. O Dimas e o Wagner que fez o telhado aí, ó. Que só me deu trabalho. Só me deu canseira. Ninguém brincadeira. Sabe. Eu só fiquei aqui embaixo, gritando. É, o Dimas, mas... e o Dimas subindo pra cima e pra baixo. Ninguém sabe que tem uma canseira no outro. Se foi você com nós, foi nós com você. Viu, o Dimas? E eu falei, não, eu quero fechar o galpão, né? E daí no início o pessoal fala, mas pra que você vai fechar? Deixa que entre ar. Olha aqui, ó, dá uma olhada. Olha lá, ó. Nós já a tem bomba, né? Visitante ilustre lá. Tem que fechar. Tem que tirar, vou ter que esperar sair. Eu preciso esperar sair. Não, dó. Então, daí não fecha? Imagina ele deixar vão aberto aí. Dá dó, Wagner. Sim. Aqui tem muito lugar pra fazer, muito espaço. Exato. E se nós deixar, vamos supor que nós põe o portão e deixa a treliça lá aberta. Ih, vi. Você vai ter um monte de pomba cagando em suas mãos. Sim, meu. Agora deixa eu dar uma ideia pra vocês. Se um dia eu quiser estender essa rampa pra lá, eu consigo manter esse pé direito? Fazer uma estrutura assim pra lá? O que você acha? Falta um coxo aí, né, Limas? Vem, né? O cara quer dar o contrário, né? Aqui, sim, entendeu? Pode... É. Aqui você queria pôr pé ou não? Sim. Ou não, não sei. Qual que... É, põe um pé aqui, põe outro pé lá embaixo. Pro outro lugar? Tem uma transição aí, né? Daí você fica com uma frente com sombra, né? É uma ideia, sabe? Porque se eu ver que começar o sol começar a atrapalhar muito nós aí, dá pra puxar, dá pra fazer, né? É uma cobertura boa de fazer. E você não perde o vão livre, né? E ele ficou pronto pra receber a outra, né? É, vamos ver se... Vamos ver como vai ser. Qualquer coisa, nós, vai que nós inventa gastar um pouco mais dinheiro. E essa teia aí pode puxar ela... É só soltar ela e encher a outra dentro dela. Entendi. Não vai mais nada, viu? Não. Eu solto ela, pode ser sem sanduíche. Ela já entra lá.
É, vamos ver. Pra ficar bom igual o lá, tem que ser pintado a parte de baixo, né? Sim. Aí fica igualado, né? Aí ninguém sabe se é São Luís ou não. Entendi. Não, foi pintado, não. Não é pintada, não. Olha, mas se você olhei daqui, tá tão... Não, não é pintada. Não, não é pintada, não. É normal. Olhei daqui, parecia que tava pintada, né, velho? É normal. Mas é isso aí. Ficou bonito, esse azul ficou brilhante, hein? Ficou, né? Agora, a ideia minha aqui agora é fazer esse pátio. Então, o cara do Bobiquete veio regularizar o piso aí. Acho que eu vou pegar ele, cara. Nossa, não, ele acerta, cara. Deixa. Porque você faz com o trator, mas não fica bom. Não. Ele acerta, eu mando vir as pedras, ele já acerta, já esparrama as pedras, já faz a entrada lá certinho. Você vai fazer desde lá. É. E já faz a entrada. A entrada tá lá, tá bem, bem judiada a entrada, né? Eu vou ter que pôr uma maniga lá embaixo. Vai dar uma melhorada, né, João? É, daí melhora tudo. Porque daí eu vou deixar a entrada daqui lá, né? Aí você faz um churrasco de comemoração, chama umas 20 pessoas, 1 quilo de carne. Fala, ó, gente, é só pra filmar. Não. Vou filmar pra todo mundo. É, não. Inauguração nós vai ter mesmo. Inauguração nós vai ter. Foi verdade. Como no vídeo do seu tio ali. Aham. Uhum. Mas inauguração nós vai ter mesmo. Eu prometi inauguração pros parceiros, vai ter. Vamos ver se vai dar certo. Aí, galera. Pessoal do portão aí, Dimas acabou de ir embora. Eles começaram a fabricar o portão, só vieram tirar umas medidas aí. Em breve vai estar fechado, se Deus quiser. E é isso aí. Agora, bora voltar a pintar lá. Olha a estradinha ali, tá? A estradinha tá guardadinha aqui, a gente deixa guardadinha aqui. Aí, pessoal, parede pintada pra lá, tá? Começamos a pegar esse canto agora aqui. Eu vou fazer com o pincel uma partezinha pra cá, certo? E aqui a gente tem que ficar esperto, andar sempre na beirada, porque tá andando em cima das ferragens do galpão de baixo, tá? Fica meio complicada a situação aqui. Olha aí, pra baixo lá, que beleza. Aí, galerinha, vamos pintar aqui com o pincel a beiradinha, que é bem complicado, tá? Pra quem... Essa tinta é uma tinta impermeabilizante, ela tá soltando, tá até já formando umas camadas, sabe? Normal. Conforme ela vai secando. Então vamos fazer aqui a beiradinha. O Fernando tá lá temperando mais tinta. Tá? E a primeira de mão vai tinta pra caramba. Tá? Eu não sei se eu vou dar duas de mão aqui não. Ficou bom a primeira, tá? E aqui não é pra tanto bucha, mas é pra dar uma segurada na água. O que vocês acham? Deixem nos comentários. Beleza? Então aí, ó. Até que não é tão alto aqui, né? O alto é lá em cima. Lá em cima é alto pra boa. Temperando, temperando tinta com a furadeira. E é isso aí, galera. Aqui vocês estão vendo que os tijolos não ficou certinho. Tem um tijolo reto, outro não. Por quê? Essa parede não tá esquadrejada. Porque a gente fez parede junto com o galpão já existente, tá? Então, e aqui passava uma cerca. Que essa chácara do lado não pertencia à chácara nossa. Né? Depois que passou a pertencer. Então esse galpão tá dentro da chácara que não era nossa, né? Então aqui tinha a divisa. Então quando fez esse galpão mais antigo, aqui passava bem na divisa, então a parede desse galpão antigo ficou sem esquadrejamento, que acompanhou a divisa, certo? Daí depois que a gente pegou a chácara do lado, eu quis fazer o galpão novo, né, do lado, também ficou sem esquadro, né? Então não teve um acabamento que foi dessa ponta aqui que ficou mais ou menos sem esquadrejar aí, mas foi por causa desse motivo. Mas tá escondido, tranquilo, tá tudo certo, deu certo pra fazer, né? É firme. A construção ficou boa. Então não tem erro. Já era. O Fernando trouxe mais tinta aí, galera. O pincel pra mim, leva o guardinho pra já. Consegue fazer aí, Fernando? Fernando é canhoto, turma.
Olha que beleza, né? Eu desto, tô me sofrendo, igual. Apanhando igual cachorro velho. Espero que funcione, né? Eu tomara que funcione, né, Fernando? A tinta. Porque essa tinta é mais cara, né, turma? Tinta de. Qualquer tinta que é borrachada, que é impermeável aí. Impermeabilizante, né? É mais cara. Se você não fizer o papel dela, compensa comprar outra. Não, mas ela vai. Ela vai, né? Se Deus quiser, com fé em Deus. Se o Fernando falou, tá falado. Lá deu certo. Sombra, hein? Que é isso? Água? Quer água? Não, depois nem pega. Não tá fácil a pintura aqui, viu? Galera, eu não sou pintor, tá? A turma vê pintando e fala, ih, meu Deus, eu não sabe nem pintar uma parede. Maiana, não é pintor, né? Quebra galho, né, Fernando? Bombril. Bombril. Faz tudo, mas não faz nada. É. Faz. É igual o pato, né, Fernando? Já viu a história do pato? Não? O pato, ele anda, nada e voa. Só que não faz nada bem. Ele não anda bem, não voa bem, nem nada bem. Mas faz três coisas. Tá bom. Tá bom, né? Fala aí. Ele tenta, né? Ele tenta, né? Ele é prestativo, né? Mas a turma tem outro detalhe que fala, na vida não seja igual o pato. Faça alguma coisa bem. Coitado, pato. Galera, ó. Dá uma andada aqui pra vocês verem. Olha aí, ó. Parede pintadinha, hein? Chique, Fernando. Essa aqui tá. Tá top, né? Tá pronto. Agora a gente vai fazer só aquela de lá. Só esperar a secagem pra ver como. Só. Me empresta. Me empresta um pouco de tinta aí, Fernando. Tem uma tampinha lá em cima que ficou mal feito. Só dá uma molhadinha. Vai pegar esse aqui. Aqui mesmo. Tá bom. Foi. Ô Fernando, será que se pegar aquele o bastão, será que não faz lá? Aonde? Pega a parede lá. Consegue? Sim. Você faz o teste, ué. De repente você nem levar a escada. Aí galera, ó, visão de longe aí, ó. Fernando, vem ver de longe. Ficou top, Fernando. Olha que corzinha bonita, cara. Lá não tem telhado pra nós subir, tem que ir de escada. Provado ou não? Olha aí, turma. 5 metros de rolo. De rolo. 6, né? É o final. 6, né? 6, mais 2 mil, 8. 8. Olha aí. Pegou lá em cima, lá. É mais difícil, logicamente, do que fazer na escada, né? Que você tem que chegar mais, na escada chega mais perto. Só que faz um pouco mais rápido, né? É, não precisa ficar subindo com tinta, nem subindo na escada, né? Isso. Agora que você tá pertinho, eu vou fazer essa. Mas assim, agora você vem me ajudar? É. Oi. Quer pintar? É aí, ó. Tá pintando, né? É. E bom que tapa, né? Tá tapando os buracos aí. É, leva bastante tinta, né? Sim. Você mergulha nele, ele encharca bem. Quase 1 metro quadrado por vez. É, tem que ir rápido, rapaz. E agora, turma, eu vou pegar eu no batente. Aí, galera, ó, comecei a pintar essa parede aqui, ó, à esquerda. O Fernandão já tá nos Países Baixos aqui, já. Tá finalizando, ó. Finalizando. Parte alta aqui. Parte alta. Show de bola. Pintamos
Pintou bastante, viu, Fernando, hein? Rapaz do céu. E eu tô pintando aqui, pessoal, mas aqui tá meio ruim de pintar porque o buraco não tá bem assentado, tá vendo? Isso aqui é a parte antiga do galpão. Rapaz, pintar a casa não é fácil, não, né? Não. Deus me livre se as coisas tiver dentro, então. Nossa senhora. Não é fácil, rapaz. Eu passei massa corrida na minha casa inteira e... Nossa. Estamos na tintura. Esse bloco aqui tá muito mais fácil de pintar do que aquele lá. Esse aqui é antigo, mal assentado. E esse aqui tá melhor assentado. O mais novo. É mais liso também, né? Sei lá. E cai um pouquinho de tinta na gente, viu? Tem jeito não. O negócio é fedorento. Acabou a tinta, não tem muito o que fazer. Galera, é o seguinte. Eu vou encerrar o vídeo de hoje, tá? Eu com o Fernando. Mas o Fernando, né? Eu dei uma ajudadinha, né, Fernando? Mas, galera, dei uma atrapalhada, né? Eu com o Fernando, né, pintamos aí, ó. Benizei o lado de cá, que é a parte de cima lá. O galpão antigo, esse aqui é o galpão novo, a parte de cima. E o Fernando pintou essa paredona aqui, agora com esse rolo aqui. Esse rolo é sem educação, né, Fernando? É. Agiliza o serviço, né? É. E, galera, vai continuar a partir de amanhã, vai continuar pegando aqui, tá vendo? Fazendo essas partes aqui. De amanhã acho que vem o Luiz junto aí pra ajudar nós, tá? E eu vou dar uma segurada nesses vídeos de pintura. E depois eu quero mostrar, na hora que nós começar por dentro lá, eu quero mostrar. Depois eu quero fazer um vídeo assim, ó, até o final, entendeu? Grava um pouquinho amanhã, depois grava um pouquinho por dentro, até terminar a pintura, né, Fernando? É. Vai ficar top. E é isso aí, tá? Só gravei o vídeo de pintura hoje. Vou retar que eu passei o dia aqui com o Fernando, né? E gravar um conteúdo pra vocês. Então, deixa o likezão aí pra nós, tá? E é isso aí, ó. Nós com o rolo de pintura. Olha aí. Nós com o rolão de pintura aqui, ó. Pintando o galpão. Ó, verifica a inscrição aí, verifica o sininho tá ativado pra não perder os próximos vídeos do galpão. E logo logo nós estamos terminando a pintura e depois a gente vai partir para a instalação. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu, falou. Fui. Damn. Yeah. Yeah.